Já tá feito. Ó, aí, ó. Uma banda de cookies aí de presente para todo o trabalho que foi feito aí, toda a inscrição, cardios e tudo o que envolve a preparação. E agora é comer aqui, daqui a pouco partir para se encontrar com os atletas ali para o backstage. Mas aquecer, subir naquele palco e apresentar vocês da melhor maneira possível. Me canso de falar, são 9 anos fazendo a mesma coisa e pô, a constância é aquilo, né? Que muda a sua vida, coisa que você faz sempre igual, pode mudar no estalar de dedos. Que foi o que aconteceu quando eu ganhei minha vaga pro Olímpia. Ali, minha carreira virou a chave, sabe? É como se fosse o aluno de faculdade que se forma e arruma um bom emprego. E hoje estamos aqui, no palco. Segundo maior palco do mundo, representando todos os brasileiros, Integral Médica sempre aqui dando suporte de tudo. Não tem o que se preocupar, é só chegar lá, mostrar o sorriso no rosto e mostrar o trabalho que a gente tem feito. Let's go, isso bro! Aqui, isso aqui não tem preço, tá ligado? E aí, bichão? Caralho, hein? E aí, tá feliz? Oh. Porra! Muito foda. Você acha que não? Nossa, você tá louco. Ficou feliz demais, a gente tava vendo você todos os dias. Pô, Zé, né? A gente tava conversando, né? O quanto que você tinha melhorado. E isso ficou nítido no palco. A postura sua é sempre boa. Mas tava solto, você tava confiante, isso é importante pra caramba. Você pegou ali na primeira leva ali, você pegou um confronto Sim. difícil já e você confronto conseguiu. De top 3. Exato, entendeu? E conseguiu
conseguiu se destacar. Então foi, ganhou várias posições do Olímpia. Então, assim, meu, continuar fazendo trampo pra chegar ali de noite. Dá pra você beliscar ali, vai ter uma briguinha ainda, dá pra você ganhar uma posição. Eu acho também que aquela troca que teve tu com ele não foi decisiva ali. Não, não. Até porque tu ficou o tempo todo ali na frente dele. Sim, eu fiz duas giradas no entre o top 3, né? Entre os três primeiros. E na última que ele teve um momento, inclusive já vi, a gente acabou de discutir sobre isso. Eu sei que foi que eu errei, já vou melhorar na final agora, sabe? É tipo, no último momento, teve um momento que eles se juntaram mais e eu encolhi um pouco. Uhum, e aí nesse momento que eu encolhi um pouco, o cara falou, aí, para com o 5x4. Foi nesse momento. Uhum. E aí eu já sei que, mano, se tiver o cara do meu lado, eu vou dar cotovelada, mano. É isso. Fudeu. É eu vou deixar de ser um menino bonzinho. Vou sair no estilo Bruno Moraes, Bruno Santos aí, jiu-jiteiro. Sem ser bonzinho, que coisa o Bruno resolve. Ele tá aqui pra isso. Ó, galera, você que me empurrou no palco, ó, quem vai pegar você? Ai, coitado. Eita, caralho, mano. Bruno tá aqui pra isso, cara. Eu tô aqui pra isso negativo. Ó, você vai ser o laranja pra perder o passaporte, viu? Qualquer coisa. O Bruno veio pra isso, cara. Teve problema, ele resolve pra gente. Escutou, né? Nada de me dar cotovelada. Eu vou revidar. E se eu apanhar, esse cara vai me dar. Já tá, o recado tá dado. Né? Agora a estratégia é o quê agora? Que ele continua comendo, toma um pouco de água. A gente notou assim que, além da primeira troca ali, que foi por causa da expansão realmente, né? Até nas fotos a gente viu, né? Que o cara tem um pouco de mais massa do que ele. Então a ideia é subir um pouco a comida, ele entrar um pouco mais cheio, a gente pampear bastante o ombro e o peitoral, pra ele se equiparar ali no volume do Hunter, né? E voltar pro top 3. Que assim, ele ficou a maior parte do tempo lá, né? Sim. E foi automático, quando ele armou a pose de costas erradas, e quando troca. Ele trocou. Porque tava muito na dúvida ali, né? Os caras ficaram parados pra tirar a dúvida. Quando ele encolheu um pouquinho o dorsal, eu falei, eita, acho que esse aqui é maior. Aí trocou. Só que aí de noite não vai ter mais isso, não. De noite vai ter Bruno Santos ali. Vai entrar comigo no backstage e vai dizer, ó. Olha quem tá aqui. Não touch me. Aí vai ser quanto. Ai, caralho, mano, é isso. Eu tô, mano, não, feliz assim, pra caralho. O Guga já passou a relação da comida. O Luiz já me deu a dica aqui do que a gente fazer na pose lá na hora. Óbvio. Eu vou descansar, vou deitar um pouco, relaxar. Não tô nem pegando o celular direito, só tô falando com minha esposa, com o Guga, com o Luiz. E mais nada. É, já comi uma refeição, já bebi água. Depois a pouco vai ter mais. Fez aqui, ó. Fez aqui os ajustes de como fazer um encaixe melhor. De qual posição ficaria melhor. E aí a gente colheu qual ele fica melhor, no caso, aqui. Boa. Conseguiu falar com o Guga? Já fiz uma chamada com ele. E ele já passou as três refeições seguintes, né, que vão ser mais 6 horas até as finais. Que já comi uma. Agora acabei de comer 3 biscoitos de arroz desse grande, 2 bananas com sucrilho, com 40 gramas de sucrilho e gelatina e mel. E aí a próxima refeição, e mais 150 ml de água. Na próxima refeição vai ser 150 ml de Gatorade, mas a mesma coisa de carboidrato dessa. E a outra um pouco menor, só pra relaxar, ver como é que tá o físico. Se dá pra comer mais, a gente come. Todas limpas, né? Sim, só um pouquinho de açúcar, açúcar, porque assim, aqui é praticamente um por um de carboidrato, né? 40 gramas disso aqui tem 34 de carboidrato. A digestão é fácil. A digestão é rápida. Você já tá acostumado a comer sucrilho? Tô acostumado a comer sucrilho, sim, a gente não tira, né? Tipo, da dieta raramente tira, é sempre pós-treino. E como, por exemplo, digamos que agora eu competi. É, foi praticamente um esforço físico, eu treinei, digamos assim. Já joguei meu pós-treino aqui. Vou descansar, vai puxar mais. Eu tô sentindo que tá puxando mais, sabe? Tipo, isso é... Vai puxando, você jogando carboidrato e água, vai puxando. Tipo... Olha o jeito que tá isso. Tá melhor do que quando ele subiu. É. Já tá melhor. Animal. Caraca, meu time tá pedindo. Mostra a tua lombar. Alimentado agora. Ufa. Nossa senhora, agora... 10:32. Só, agora é só a naninha. Não, agora é só a naninha, quem dera. Acho que não vai dar tempo, não. Acho que não vai dar tempo, não. Cara, a gente veio...
A gente achou que começava meio-dia, aí combinamos de vir. Daqui a pouco eu falei, Bruno, a gente tem 10 minutos pra se arrumar e sair daqui. Aí, Bruno. Chega a gelar a barriga, olhar lá pra baixo. Eu não gosto também, não. Lá embaixo, eu não gosto aí, também, não. Essa porra. Você tá maluco? Ai, corre. Eu tenho duas fobias na minha vida, casaco e essa altura do caralho. Fobia de casaco. Mano, essa é a melhor do mundo, velho. Mano, é que os caras de casa não têm noção, né? Ontem tava menos 4, ele saiu do barzinho, tipo, sem... Só de doente, regate, doente. Só de regatinha, porque ele não gosta do que conta muito. 10:32. E aí, Ed? Tá bem? Fizeram algumas... Só não vou sentar porque eu tô com cansaço. Não, fica de boa. Eu acabei de fazer um treino. Um pouco mais de cardio agora após competição. Vou tentar puxar porque... ao contrário daquilo, né? Tipo, por exemplo, eu tava, acho que 3 dias atrás, eu tava com uma pessoa ali, deu mais ou menos 99, 100 quilos. Hoje eu tô com 91. Foram 9 quilos até hoje. Uhum. E tô tentando puxar um pouco mais, né? Infelizmente, a gente tentou uma estratégia que os árbitros não gostaram. Então, é isso. Eu não tenho nada a reclamar. Só agradecer por tudo que eu tô vivendo até aqui. E agora eu sei que nas finais é muito difícil reverter resultado. Mas eu não vou baixar a cabeça, eu vou tentar apresentar um físico melhor do que o que eu apresentei nas prévias para os árbitros, né? Olha a gravação aí, caraca, yes. E ó, esse cara, esse cara aqui, ao contrário do que muitos estão pensando, não errou em nada. E eu deixo aqui justamente a minha gratidão a esse cara. Só fez muita falta aqui, viu? Porque pra eu lutar com a cabeça desse menino aqui sozinha, foi barril, viu? Foi barril. Realmente, é, quando você tá... Quando você... Quando um ganha, todos ganham. Quando um perde, todos perdem. A responsabilidade é minha, sim. E... estamos perdendo essa batalha, mas ainda vamos dar o máximo para as finais. Mas é só um processo. Um dia você ganha, um dia você cai, um dia você levanta. Mas quando você cai, você tem que se lembrar que isso vai fazer você ainda mais atleta. Então você tem que usar isso como combustível para continuar a evoluir como ser humano, como homem e como atleta. Então é minha responsabilidade, mas eu vou querer sempre o seu máximo. Não acertei dessa vez, mas com certeza é só o começo. Vamos pra cima sempre. Vamos continuar a trabalhar, só isso. Faz parte do processo. Eu peço... eu sei. Desculpas pro Old Boy, para o Superman, que é um cara que me deu um apoio absurdo. Há um ano, quando a gente se conheceu, que eu nem tinha vaga pra Olímpia ainda. Foi em março do ano passado. O Dibai já conhecia há mais tempo. Peço desculpas à minha esposa que tá comigo 24 horas por dia. E me aturando... Já temos orgulho em você. Aturando uma preparação muito conturbada e o meu humor também. Ontem ela teve que sair de casa, sei lá, era 10 horas... pra ir no Walmart. Pra comprar algumas coisas que a gente precisava, justamente pra extrair o melhor de mim. Então, essas expectativas que criaram sobre mim, você pode ter certeza, eu dei 1000%, mas muitas vezes não é como a gente quer. Oh, o físico... Você saiu de um 11º lugar no Rio de Janeiro, em 2021. Pegou sua vaga para a Olimpíada em 2022, em junho, e ficou em top 5 em novembro. E para mim, você é o campeão sempre. Se você pegar 11º, se pegar último colocado, você vai ser sempre meu campeão. Eu tenho muito orgulho de você, muita admiração. Eu não conseguiria ficar esse tempo todo de dieta, esse tempo todo que você está de dieta, eu não conseguiria. E ainda mais ter essa força.
agora bola pra frente, eu confio em você, acredito em você, a gente vai dar a volta por cima, juntos novamente, com pessoas em volta, com Deus, e descansar a sua mente, sua saúde, seu físico, e na próxima você vai pegar e vamos ganhar essa. Estratégia é uma coisa que você entra, você não pode ficar mudando sua estratégia pelo que você está vendo os outros fazerem, aquilo que a gente conversou um pouco. Foi a estratégia que vocês acreditaram, podia chegar aqui e te dar um título, por exemplo, e pode te tirar, entendeu? Então assim, é um risco a mais. É um risco. É, tem, quem não arrisca, quem não coloca em jogo, quem não vai ganhar. Então você tem que arriscar, todo mundo está arriscando, e a melhor estratégia daquele dia vence. Então, acho que isso vocês não tem que abaixar a cabeça, vocês tem que manter a cabeça erguida em relação a isso, são decisões. Coisas que você pode melhorar pra hoje, quero te ver feliz naquele palco, tá ligado? A mesma postura que ele teve no Olímpico. Meu, assim, cara, independente de qualquer coisa, você tá entre os melhores do Arnold, entre os melhores do mundo, entre os melhores do Olímpico. Dá pra chamar mais o pessoal, mostrar mais, tá ligado? Mais postura, imponência. Fica feliz, faz uma apresentação boa, curte aquele momento, faz uma apresentação pra sua esposa, pro Rudy, pro Superman, para seus amigos, para todo mundo que tá aqui, entendeu? Mostra quem você é. Então, sentir falta dessa confiança sua. Talvez por causa de várias coisas de bastidor que ninguém nunca sabe o que acontece. Eu acho que isso não é dessa preparação. Isso uma hora ia apitar. Porque nosso corpo cansa. A gente sempre acha que pode um pouco mais, mas a gente tem que saber a hora de parar também, porque você é um cara novo. Você é um cara que tem uma carreira gigante. Então, tem que cuidar da sua saúde. Saúde mental, emocional, seu organismo, precisa fazer exame, precisa cuidar da sua família, fica de boa, entendeu? E pra você voltar melhor. Então eu já ia ter essa conversa com você, depois falar assim, meu, independente de qualquer coisa, que dá uma descansada, dá uma respirada, pensa em você como ser humano também, porque é importante, os campeões, eles precisam disso, entendeu? Então, mas hoje, pose de costas, achei que você deitou bastante. Acho que na questão de pose foi o que você mais errou. Exato. Ficou, começou a pegar muita sombra, deitou bastante. Fica bem em pé, isso, bem em pé mesmo. Isso prejudicou você. E a sua postura. Pode ser imponente, cara. Seu físico é diferente. Independente se você tá no melhor físico ou não, seu físico é imponente. Ninguém então, tem a forma, cara, física dele, o né? Jeito que você posa é diferente, a sua estrutura, forma é diferente, você fica bonitão no palco. Então, mostra, põe pra jogo isso. A intenção é sempre a gente colocar o melhor físico, mas às vezes não dá, às vezes você tá fazendo tudo, mas o corpo não tá respondendo mais, não tá indo mais. Quem é atleta sabe disso. Às vezes o Brunão ano passado tava numa situação assim, até que uma hora chegou, ficou doente e não ia mais. O corpo apita, então a gente tem que saber. Dia, fim do Arnold. Amanhã tem feira ainda, mas fim dos shows profissionais.
Vitor Chaves em quarto. Vitor Chaves melhorou muito a classificação dele pro Olímpico, então foi muito positivo. A gente tava conversando com ele e falou assim, meu, é a oportunidade de você confrontar com atletas que você não teve a oportunidade de confrontar no Olímpia. O Edvan, apesar de ele estar um pouco chateado da classificação não ser o que ele esperava, mas ele está no top 6 do Arnold. Então ele é top 5 no Olímpia e 3 meses depois, menos até, ele é top 6 do Arnold. Então é muita coisa, está cravando o nome dele. É o campeonato do mundo, né? Só perde para o Olímpia. Exatamente. Está cravando o nome nele entre os melhores atletas men's physique aí do mundo. Então continuar trabalhando, pegar o feedback daqui e voltar melhor pro próximo. E vamos encontrar eles, vamos ver como é que estão os dois, se estão felizes, vão comer, vai descansar, vamos ver. É isso aí, rapaziada, ó. Como o Donaire falou, último dia de competição. Vamos pegar o feedback da molecada que tá ali saindo agora do backstage. Encosta aqui no microfone, dá um beijinho. Quando eu estiver falando bem aqui, tu falar de novo, eu quebro teu dente. Eu vou te avisar logo. Caralho, eu não vou cortar isso, juro. Mano, eu não vou cortar, não vou cortar. Isso aqui merece pro ar, velho. Bora, vamos. Isso aqui é 1% do que acontece. Mano, 1% é muito menos. 0,03. Tcharam! Como? Ah, eu? Esse me... Feliz, muito feliz. Nossa. Missão cumprida. Total, mano. Pegamos o top 4 com gostinho de top 3. Mas tô muito feliz, velho. Tá louco, tipo. Brigou forte no top 3. Briguei forte, né? Não, de fato. Foi um detalhinho que a gente já sabe o que foi. E vamos melhorar isso aí com certeza. Já é mais um detalhe. Não vai melhorar mais. Melhorou muito em pouco tempo. Melhorou muito em pouco tempo. Isso faz muita diferença, né? Eles querem ver isso. Então, isso que eles querem ver quando o cara sai do Olímpico e vem pra cá. O que você consegue trazer novo, né? De melhor em tão pouco tempo. Então, por isso que é tão pouco atleta selecionado. Então, só de você estar aqui já é um grande feito. Agora você ganhou várias posições que te deixaram pra trás do Olímpico. Né? Isso vai fazer você chegar muito mais forte lá esse ano, né? Muito mais competitivo. Você já não vai estar estreando mais e vai estar indo pra lá com o top 4 de Wild Class. Então, é outra coisa. Agora não é mais... Agora você vai ser estreia, você vai ser mirado pelos caras. Isso é verdade. Você vai ser estudado pelos caras. Mais pressão pra variar, né? Isso é bom. The pressure is provided. A pressão é um privilégio, então... Cara, aproveita, curte, agradece Deus, agradece quem você tem que agradecer aí no bastidor, porque só você sabe o que você passou pra estar aqui. Então, continua focado, continua esse cara aí com você, eu tenho certeza que você vai continuar por anos motivando um monte de gente, brigando pelo topo, porque você é um cara muito profissional, leva isso com amor, isso faz toda a diferença, de forma leve. Né? Então, ensina muitos dos nossos atletas, até às vezes mais experientes que você, a levar com essa mesma facilidade. Então, é isso, né, mano? Bodybuilder é todo dia, o tempo todo. E aguenta e se dá bem quem tá mais assíduo em passar por esse processo todo, né? Então, o resultado final é isso aí. Top 4 do Arnold Classic Ohio. Pelo menos a gente tem uma lembrança, hein? Sexto aqui no segundo maior evento do mundo. Seu primeiro Arnold. Exatamente, primeira participação no Arnold Ohio. Como eu já havia falado, uma realização de um sonho. Então, isso aqui pra mim tem muito, é muito significativo. Isso aqui é uma lembrança que vai ficar no meu, nas minhas estantes, das minhas casas, caso eu mude. Então, é isso. Eu tô feliz, a gente conseguiu melhorar para as finais. E agora é trabalhar realmente para que os próximos a gente consiga trazer um físico ainda mais refinado, ainda melhor, para realmente impactar. Trabalhar significa descansar, porque descansar também é muito importante pro trabalho do bodybuilder. Tá vendo aí, ó? Toma. A gente tem mais de 5 anos juntos, ela tá aprendendo. Aprendendo o que realmente é o bodybuilding. Não é só fazer e esquecer dos outros detalhes. E muitas vezes até mais importante, que é a saúde, que é o descanso, realmente. Então o descanso também tem a ver com a saúde, né? Então, isso aí. A gente tava. Eu falei um pouco antes de a gente encontrar você que assim, talvez não foi o resultado que você esperava. Porém,
em poucos meses você é top 5 do Olympia, top 6 do Arnold Classic. Então, você está cravando seu nome entre os melhores atletas do mundo. Isso é muito. Talvez você não tenha noção do que você está fazendo, mas poucos atletas cresceram tão rápido assim. Então, aprenda a curtir também esses momentos, a curtir também essas vitórias, porque são conquistas. Há 2 anos atrás, ninguém no mundo sabia quem que era o Divan. Agora, todo mundo vai mirar você, porque você está no topo. Então é continuar trabalhando, continuar sabendo lidar com a pressão, que cada vez vai ser mais. É descansar, porque o descanso é importante, você não é uma máquina. E Percebi nessa preparação, hein? Realmente, eu não sou uma máquina. Eu achava que dava. Eu achava que dava pra ser uma máquina, mas não. O luzinho de emergência acendeu, né? Acendeu. Tenho, em preparação, assim, um ano e 5 meses, assim, direto, sem parar mesmo. Realmente, as minhas preparações, elas são muito restritas. Isso, vai descansar, vai curtir a patroa. Vai pegar umas férias. Vai pegar umas férias, tirar os dias de descanso, que tenho certeza que visitar sua família, visitar quem você ama, é fundamental aí pós-campeonato. A gente sabe que é uma restrição muito foda, principalmente ficando aí praticamente 2 anos em pré-contest. Eu, particularmente, nunca fiquei tudo isso. Então, o máximo que já fiquei foi 1 ano, e a gente sabe que 1 ano já é muito foda, imagina 2. Mesmo agora assim, chorou e apitou, né? Mesmo assim, chorou e apitou. Então, mano, vai descansar, curtir a patroa, curtir a família. Todo mundo aí merece, vai comer. E aí, fala pra rapaziada, o que tu vai comer agora? Isso aqui foi ela que pediu pra levar, viu? E tu vai comer agora? Tô com vontade agora. Olha isso aqui, ó. Uma maçã. Não, lá no backstage eu comi umas 3 maçãs, 4 peras, eu quero fruta, velho, sério mesmo. Não, eu comi um pedacinho de pizza bem pequeno, hidratar, né? Mas também aqui, Gatorade, pra dar uma hidratada, justamente porque eu puxei muito agora. Como eu falei, em uma semana vocês foram lá, e eu tava com 100 quilos. Hoje, eu subi com, subi com 91 nas prévias, e eu desci ainda mais o peso para as finais, eu desci mais ou menos uns 2 quilos para as finais, então foi muito puxado essa semana final, mas é isso, valeu a pena, a gente está levando um troféu para casa, mais um, então agora é como vocês falaram, descansar e buscar o melhor no próximo. Parabéns, valoriza, top 6 do Arnold, top 5 do Olympia. A gente é muito orgulhoso, o Brasil é muito orgulhoso do seu trampo, tá? Isso aí é para poucos. E quero agradecer mais uma vez todos vocês que mandam mensagens. Eu quero agradecer a Integral, quero agradecer a todos vocês, Donário, Bruno, pra quem tá atrás das câmeras, a todos que estão. Parabéns! Thank you! Obrigado! Nem vi que era. Agora que eu vi. Então, quero agradecer a todos que mandam mensagens positivas e todos que dão um suporte, né? Porque sem tanto vocês que mandam mensagens, que apoiam, quanto quem dá o suporte, eu não estaria aqui. Então, fica aqui, meu muito obrigado. E adeus primeiro, depois a minha mulher também. Mais um show concluído para vocês aqui em Ohio. Inscreva no canal, comentário positivo, que a gente vem soltando a melhor conteúdo para vocês, da preparação não só nossa, mas de vários atletas, rotina, tudo que vocês gostam de ver aí em casa. Valeu? Tamo junto.